Logo no início do dia, os servidores da Agespisa e sindicalistas fizeram manifestações no percurso da Agespisa até a sede da Assembleia Legislativa. O presidente da Agespisa, Antônio Filho, atendendo a requerimento do deputado Evaldo Gomes, do PTC, participou da sessão ordinária desta quarta-feira aqui no plenário, deputado Valdemar Macedo. Ele explicou que o boato de aumento não existe. Falou ainda sobre a reafirmação da criação das subdelegações e concluiu dizendo que a conta da Agespisa está impagável. Porque uma subdelegação entrega o que é público, o serviço público essencial, na mão da iniciativa privada. O modelo aponta que é viável, a prefeitura também fez um serviço paralelo através da sua agência de regulação, porque necessitava de uma segunda opinião mais balizada, e ambas mostram que a estrutura da Agespisa, da situação financeira que se encontra, não consegue cumprir o contrato programa que foi feito e nem cumprir as metas que estão na lei de saneamento. Todo investimento é revertido ao Estado, não há privatização, não há demissão de servidores, pelo contrário, ela vai explorar uma área onde a Agespisa não consegue atender. A Prefeitura concorda e a Prefeitura deu 3 proposições para nós, e é por isso que nós estamos aqui nessa casa, de cabeça erguida, mostrando a situação que já chegou a um limite e a conta chegou agora. Essa conta chegou e ela é impagável. Depois da explanação do presidente da Agespisa, Antônio Almeida Filho, sobre o novo projeto de subdelegações e sobre a planilha de despesas da Agespisa, com a dívida de R$ 1.110.291.000, os deputados questionaram. Nobre presidente, eu ouvi atentamente o que Vossa Senhoria falava e me lembro perfeitamente, inclusive de declarações de Vossa Senhoria, antes de entrar na administração da Agespisa. Com essa reapresentação da proposta de subdelegação, eu estou vendo uma resistência geral e acho que Vossa Senhoria vai enfrentar aqui na Assembleia e na Câmara Municipal uma resistência muito grande e até com a Prefeitura de Teresina. Os servidores que acompanharam a sessão nas galerias do plenário deputado Valdemar Macedo justificam por que discordam da direção da empresa. O que falta é uma administração enérgica, que tenha projetos bem acabados, que possa ter planejamento, trabalhar com planejamento. Isso não tem. A nossa empresa está jogada, são 7 diretorias, todas 7 fazendo administração paralela.